Família Alfa, nesse tão esperado momento de retorno, só existe uma coisa tão grande quanto a saudade que estamos de vocês, o nosso compromisso com a segurança. Seguiremos todas as recomendações da OMS e do Ministério da Saúde e usaremos as boas práticas de segurança de países que já passaram pelo pico da pandemia e estão com as academias funcionando de maneira segura e responsável. Como no encontro marcado, nesse momento a gente vai ter que combinar um horário para se ver, tá bom? No nosso aplicativo vocês poderão agendar seu treino. Basta selecionar a unidade, o horário e deixar agendado o nosso tão esperado encontro. Saudade de uma aglomeração, né? Mas agora o nosso compromisso é impedir que ela ocorra. Portanto, para a segurança de todos, cada horário possui um número limitado de vagas específicas para cada unidade. Depois de tanto tempo longe, eu queria ter um dia inteiro com vocês. Afinal, foram meses sem vê-los, mas nesse momento vocês terão 60 minutos para treinar e amenizar essa saudade. Prometo que em breve teremos mais tempo para colocar todo o papo em dia. Ah, se você já tem mais experiência e passou dos 60 anos, terá acesso a um horário exclusivo. É hora de todos se sentirem seguros e tranquilos aqui dentro. Sabemos que vocês mereciam um belo tapete vermelho na entrada, mas agora os tapetes sanitizantes são a melhor demonstração de cuidado com vocês. Com eles, conseguiremos higienizar os calçados, evitando que adentre o espaço com qualquer tipo de contaminação. Com o nosso totem de álcool gel, ninguém vai trocar os pés pelas mãos. Eles são acionados com os pés, mas foram pensados cuidadosamente para evitar o contato das mãos. Assim você poderá higienizá-las de maneira ainda mais segura. Sem dúvidas, um dos termômetros do amor é o cuidado. E aqui, o cuidado está sempre presente. Antes de passar pela catraca, um dos nossos colaboradores irá medir a sua temperatura com um termômetro digital à distância. Caso esteja acima de 37,8 graus, nosso reencontro terá que ser adiado. É hora de se cuidar e cuidar de todos ao redor, ficando em casa. A temperatura está ok? Ótimo! Agora é só acessar a academia. Seu dedo seguirá liberando sua entrada, mas desta vez não será no leitor. Basta usá-lo para apertar o botão Liberar Catraca em seu aplicativo e pronto, acesso liberado. Se preferir, pode apenas informar seu CPF à recepcionista. Os nossos aparelhos já passaram muito tempo juntos à espera de vocês, então agora é hora de separá-los um pouquinho. Apesar deles estarem ansiosos por este contato, é importante que traga sua toalha e forre a máquina no momento do uso. Nossa equipe de limpeza estará a todo vapor, mas nesse momento uma mão precisa lavar a outra, não é mesmo? Portanto, é fundamental que nos ajude usando os borrifadores para limpar os aparelhos antes e depois de usá-los. Assim fica mais fácil manter um ambiente ainda mais higiênico para todos. Vocês terão dispensas de álcool gel por toda a academia, conseguindo manter as mãos sempre limpas, o treino tranquilo e a consciência tão limpa quanto. Lembre-se também do seu squeeze para beber água. É hora de evitar a proximidade da boca com o bebedouro. Na quarentena já usamos muito celular, né? Mas nesse momento usaremos mais um pouquinho. Afinal, você acompanhará suas séries e exercícios pelo aplicativo. É hora de evitar o treino com papel agora. Afinal, o nosso maior papel é manter a segurança. O treino estará em suas mãos, mas sob os nossos cuidados. Nesse primeiro momento, nos encontraremos com máscaras, mas tenho certeza, o sorriso e a alegria de tê-los de volta estará no olhar de cada um de nossos colaboradores. Esperamos que vocês correspondam aos nossos olhares, hein? Ah, lembra daquelas aulas que lotavam as salas? Que energia, né? A energia seguirá nos aproximando, mas por enquanto teremos maior distanciamento e menos vagas disponíveis. Você poderá assegurar a sua pelo aplicativo e curtir a aula com segurança. Com vocês de volta por aqui, a atmosfera será outra. Além do ar ficar muito mais leve, também estará mais limpo. Cada aparelho de ar-condicionado contará com uma pastilha de higienização.
o que garante um ar livre de impurezas e bactérias. Por enquanto, por procedimentos de segurança, teremos 50% dos armários ativos e os chuveiros estarão desativados. Ducha agora, só se for de água fria nesse vírus, e um banho de segurança para todos nós. Os acessórios usados serão higienizados constantemente. Caso ainda não tenham sido, não se preocupe, estarão em ambientes separados dos que já estarão prontos para uso. Além disso, toda a academia será pulverizada 4 vezes ao dia, com material especializado. O momento é de muitas mudanças, mas o que não muda é o nosso compromisso em cuidar da saúde de cada um de vocês. Voltamos com muita saudade, mas principalmente com muita responsabilidade. Bem-vindos de volta, Família Alfa!